My name is Gabrielle Sprov. Eu me chamo Dandara Veiga. My name is Jared Bogart. My name is Lene Wilkerson, and I am a proud African-American woman. I'm Mexican-American. My name is Shelby Colonna, and I'm a Japanese-American woman. Sou uma mulher afro-brasileira com orgulho. I am a proud Afro-Latina woman. Yo soy la nieta, la hija y la esposa de inmigrantes cubanos que dejaron todo atrás para venir a este país en busca de libertad. Ballet Hispanico has been built and carried by the minority community. I am honored to have been embraced by that community. Por volta dos meus 6 anos de idade, porque eu tentava me encaixar onde a sociedade dizia ser o melhor lugar, e com a esperança de ter todo dia café da manhã, almoço, lanche, janta, algo a mais do que arroz e feijão, eu costumava dizer a mim mesmo e à minha família que eu era branco. Como imigrato italiano, um dos aspectos mais interessantes no trasferirmi negli Stati Uniti é stato quello di far parte di uno Stato fatto di molte razze, religioni e culture diverse. Quando tenía 20 anni, fui injustamente abusato por assedio al turismo, solamente perché stava parato en las afueras de un teatro famoso en La Habana. Solo por el color de mi piel, me llevaron y me encarcelaron, injustamente, sin prueba alguna. The only reason I can live and love freely today, as the person I am, is because of social movements of the past. Many started by black and brown LGBTQIA+ people fighting against systematic oppression, like we are doing again today. Quando eu era mais nova, os meus pais tinham medo da minha escolha de ser bailarina por causa da cor da minha pele. Eles se preocupavam com a forma que eu seria tratada. E até hoje, reservam com razão essa preocupação. Mas eu decidi enfrentar esse medo com coragem para trabalhar duro e não largar o meu sonho e mostrar que a beleza da minha pele só destaca a minha arte. Que talvez um dia eu possa inspirar outros jovens artistas negros e afro-brasileiros. The future of this world is colorful and inclusive. I am the product of a black man and an immigrant woman. And I would never change that about myself. Everyone has a story to tell, and we all deserve to be heard, no matter where we are from. Now more than ever, we need to come together in showing empathy, solidarity, and love for one another. We stand together. We stand up against brutality. Movement is diversity. Matter is the minimum. Black lives are worthy. Black lives are powerful and brilliant. Vidas negras são dignas. Vidas negras são amadas. Vidas negras são necessárias.